Outro conselho tomou posse na noite desta quinta-feira. Mas pelo ambiente, as poesias penduradas nas paredes e a arte pairando no ar, temos a ideia de que o conselho que foi empossado foi o de cultura. O conselho de cultura é de fundamental importância para nos auxiliar na construção de políticas públicas para a cultura em Poços de Caldas. Dentre elas, a mais importante hoje no Brasil, que é a implementação do Sistema Nacional de Cultura. Viabiliza verbas federais, um orçamento maior para os artistas e para a cultura de Poços. O secretário de Turismo e Cultura falou da importância do conselho. Ele é fundamental para montar uma política de cultura para o município. O que nós queremos agora é que haja um concurso de ideias, é que haja realmente, efetivamente, de toda a comunidade, propostas, mas propostas que somem. Para o prefeito Eloísio, o conselho pode ajudar a revitalizar a cidade. A posse do conselho, a participação principalmente do conselho, era fundamental. O que eu disse a eles hoje aqui é que a responsabilidade de realmente colocar Poços no diferencial da cultura, ela é uma responsabilidade minha, mas passa também pela função de cada um dos Poços Caldenses e, obviamente, representados dentro do conselho. Então, o peso ou a responsabilidade de realmente conduzir um processo cultural em Poços que seja realmente efetivo, que seja realmente grande, hoje é meu enquanto prefeito, mas também é de todo o conselho que representa a nossa população. Diego, que faz parte do conselho, fala como funciona e a sua importância. Ganhou uma força muito grande ano passado. Participação popular realmente do pessoal querendo fazer mudanças, né, na cidade, e hoje em dia, né, estamos com várias pessoas acompanhando as reuniões do conselho, e é uma coisa muito importante realmente para a cidade.